Fala bagualada, Capu na área, BBS na veia, game o domínio das três fronteiras e tudo que aconteceu no pós-game. Se liga aí, se inscreva no canal, me siga, compartilha e só vem. Os brabos, que, não, que isso, Atidônio, no brabo, não, velho. Ah, não, aí, Frizer, você ensina essas coisas pros seus filhos? Aí depois não respeita o pai, tá vendo? Não, depois aí o que que acontece quando o filho faz uma criação, o pai bate na bunda. Ah, moleque, valeu, gurizada. Esse é o brabo, fuzileiro, sniper, o brabo, só vem. Bill, Sama, Bill Airsoft. Como é que foi o jogão, Bill? Faz jogão. Morri pra caramba, os pilotados. Nem fala, bicho. Eu também tomei nos picos. Matei um monte, dois. É igual eu. No segundo eu dei 6 tiros de suporte. Putz. Valeu, Gil. Meu, abração. Rapaz, você era a salvação, a esperança nossa lá na mata. Rapaz, mas o que que aconteceu? Rapaz, eu tava baixadinho na moita. Atirando os amarelos, achando que era amarelo, tirando amarelo. Eu só tava esperando o Goiap pra ir lá salvar você, né? Mas eu fui ridículo. Eu assisti tudo, foi o menino do Goiap, cara. Eu vi a cena, realmente. Aí quando a nossa esperança acabou, eu falei, foi igual o jogo do Brasil. Quen, quen, quen. Tu viu? Foi só seis mesmo. Falou, meu velho. O jogo foi ótimo, velho. Excelente aí, muita jogabilidade, muitos caras famosos aí, a Capulha na área. Ah, meu Deus do céu. Assim eu me derreto. Valeu, meu velho. Obrigado, cara. Forte abraço. Aca Furnada. BBS na vez. É nóis, valeu. Olha, rapaz, o cara parece um viking, irmão. Qual é a equipe, velho? Teu nome é equipe? 3S Chip. Ah, 3S Chip. Como é que foi o game pra você? Rapaz, foi top. Valeu. Matou muito? Deu bastante. Matou suporte, desgraça. Suporte, hoje eu não matei suporte, não. Valeu, cara. Abração, então. Como é que é? Sério mesmo? Olha bem. O que vocês estão falando do Pet? Que a Yasmin tem todos. Olha a minha cara. Tem todos, não tem? Yasmin tem todos os pets. Todos os pets. Ele tem, o Caldeiras tem. E a Yasmin? Toma jeito, eu não. Não, Pica-Pau não tem todos mesmo, não. Gurias, fala. Aqui, fiquei sabendo por passarinhos fofoqueiros. Tem um trabalho bonito a 48 lá, ficando rolando, hein? As meninas estão encabeçando maneiro lá, vai ter jogo. Vai ter jogo quando agora? 48 vai ter game em janeiro. Janeiro? Janeiro, eu... dia 22 de janeiro. Vai ser tá o game muito legal. Vai ser o game dos Vikings. E dia 15 vai ser o game beneficente em prol do Rodrigo, do bordado, que a gente tá arrecadando dinheiro pra ajudar ele. Ah, maneiro. Cara, vocês estão de parabéns, tá? Tá muito legal mesmo. E as meninas aqui no Espírito Santo, na atividade, aqui, essa fez a progressão comigo lá na Carcará. Aqui, ó. Não, não esqueço não. Rapamos tudo. Valeu, gurias. Tudo lindo aqui, ó. Brigadão. E a Cafuri na área? BBS na veia! Ah, molecada! Fala, guerreirão. E aí, João? E aí, e o gamezão, como é que foi pra você? Muito bom. Bonzão, acabou, cansado? Um pouquinho, mas... Verdade, cara. Bom. O sol tava quente demais. Os times jogaram demais. Verdade, foi muito bom. Você quer ver aqui, ó, ninguém passava. É isso aí. Qual da equipe, irmão? Ah, Comandos Airsoft. É isso aí. Abraço pra Comandos, então. Como é que foi, Caldeirão? Foi top. Gamezão top. Parabéns aí, organização. Jogou de quê? Joguei de médico. Pô, eu vi lá, curou pra caralho. Caldeiro, modéstia à parte, joga muito, de bom, é médico. Curou, o quê? Curou uns 20, não foi? Daí pra lá, cara. Foi bastante mesmo. Só acabamos deixando o Marujo por último lá. Mas tinha uma médica, não foi lá, estão as pessoas que fosse lá, mas... A intenção era ela continuar o salvamento. Eu parti pra dentro do galpão. Tinha muita gente, nossa, morta dentro do galpão. Fui lá fazer a cura, mas conseguimos. Graças a Deus, cumprimos o objetivo. Saímos vitoriosos na primeira. Na segunda, infelizmente, não deu, mas é assim. Acho que tá na praia ainda. Tenente Hudson, fala comigo, rapaz. Você veio jogar, vem olhar. O que você vem aqui? Eu vim abraçar os amigos, cara. É, porque você foi pro Rio, o que aconteceu? Ah, suporte da Delis 9. Correria, deram nó em mim. Esse AK é enrolado, parceiro. Muito tranquilo. Nunca vi, cara. Nunca vi alguém tão enrolado. Eu também. Eu tô pra te dizer que eu também acho que é assim. Mas deixa eu te falar. Tinha uns pets lá na época, lá, ô, pai louco. Tan, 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 pananã. Ele foi pro Rio. Foi pro Rio, você voltou. Não buscou. Caraca, pera só um pouquinho. Olha só. Não, eu vou receber. Ao vivo, no final do meu foto, eu vou pegar por causa da claridade. Olha só, vou contar a história. O cara foi pro Rio de Janeiro.
me desencontrou, porque eu tava trabalhando, a gente marcava os horários, não fechava. Quando era meia-noite, era dia, o Pet foi que me voltou, mas agora tá aqui com o pai. Aqui, ó, Curinho, na área. BBS da Veia. Só. Tato, que é isso? Muito moleque da porra. Tira ele no meio. Ah, meu Deus do céu. Tato, grande Tatu, o cara que fez acontecer o nome... Olha, olha o rosto bonitão da Bomb Robotics. Como é que é aí, Tatu, pra você? Como é que foi esse game? Cara, 100%, tudo saiu como esperado, né? Começou no horário. Teve um intervalo bom pra galera se recuperar. Muito segunda legal. Partida também começou no horário e terminou num horário bom pra todo mundo. Sou prova disso. Viaja, tá sossegado. Diga-se de passagem, muito bem organizado mesmo, Tatu. Você tá de parabéns. Obrigado, cara. Tamo junto. Valeu. Ano que vem, Bomb Robotics, só jogo fechado. Eita, espero que o AK esteja nessa equipezinha do fechado. Com certeza, já tem uma lista de convidados. Valeu, obrigadão. AK Fury na área. BBS também. É nóis, Tatuzão. Valeu. Fala, bagualada, AK Fury na área, BBS na veia. Este foi o game Domínio das Três Fronteiras, que aconteceu na Arena BCA, lá no Espírito Santo, na Serra, com a organização do Bomb Robotics, meu amigo Tatu e Neto Decoforce e sua equipe. A nossa missão era proteger os territórios, mas nesse vídeo aqui eu coloquei o pós-game para que você possa ver a interação com essa galera. Pós-game, todo mundo acabado, arrasado, cansado, mas foi muito gratificante esse game. Peço agora para que, se você que assistiu até aqui, curta, compartilhe, comente, se inscreva no canal BBS na Veia do AK Fury no Instagram e siga na rede social, pois isso me ajuda muito na plataforma. Deixe seu like, comente e é isso aí. Nos encontramos nos games. Fique com as fotos da galera que participou e muito obrigado. AK Fury na área, BBS na Veia, só vem. Ajeita o magazine que vai sair.